Santo, dello secolo dos secolos. Amen. Cristo. Segredo aos teus.
Sobrinho, mas é filho da igreja, é seu irmão em Cristo. Agora é seu parente espiritual e não só corporal. Parabéns, que Deus o abençoe e ilumine a sua vida. Amém. Amém. Obrigado. Obrigado. Agradeço. Agradecido. Obrigado, viu? Obrigado. Yeah.